Amado Senhor, neste momento de oração, eu declaro a vitória na vida daqueles que estão participando comigo desta oração por fé. Que a Tua vitória e a Tua graça fluam abundantemente sobre eles, enchendo suas vidas de alegria, paz e prosperidade. Que sejam fortalecidos em sua fé, capacitados para superar desafios e alcançar os seus sonhos em Cristo Jesus. Que sejam curados de todas as enfermidades, tanto no corpo quanto na alma, libertos de toda a opressão e que experimentem a plenitude da Tua presença. Nós fazemos essa oração crendo por fé na vitória já alcançada, em um nome poderoso do nosso Senhor Jesus Cristo, ao qual confiamos e declaramos a vitória. Amém. E glórias ao Teu nome, Pai Santo. Tu és o Deus que sara as feridas, Tu és o médico que cura as enfermidades. Operando, Deus, ninguém impedirá, milagres fazes, em Ti eu confiarei.